Fala aí, rapaziada, esse vídeo aqui vai ajudar muito vocês que estão precisando colocar só o som do jogo para não ficar gravando a usada de fundos e tal, tá ligado? Aqui vocês vão vir aqui nesse vídeo aqui, deixa eu mostrar o nome para vocês. Cadê? Gravador de tela aqui. Aí vocês vão vir aqui em configurações, vocês vão descer. Vai vir em fonte de som. É preciso colocar nesse modo interno. Isso vai estar ajudando a vocês gravar só o som do jogo aí, né? Aí vão ajudar muito a vocês. Eu vou estar mostrando pra vocês no outro vídeo aí que eu vou gravar. Eu vou juntar com esse aqui e vou estar mostrando pra vocês. Eu vou colocar um time-lapse com uma musiquinha. Vai ficar bom, vocês vão ver. Deixa eu pausar aqui. Vocês poderão ver aí como funcionou. Então, é isso, rapaziada. Só aí.